Vocês viram aí que eu tô com um novo mouse por aqui, né? Eu comprei um substituto pro meu mouse anterior, que era o Logitech G305, que inclusive deixei aqui do lado. Esse cara é o que eu tava utilizando até algumas semanas atrás. Então, agora eu tô utilizando esse novo mouse sem fio, que é o Corsair Qatar Pro Wireless. Esse mouse aqui da Corsair, né, que é o Qatar Pro na versão wireless, porque também existe o Qatar Pro normal, é um dos concorrentes aqui do G305, né? Ambos são mouses gamers sem fio, inclusive são os modelos mais baratos que você encontra de mouses sem fio que sejam gamers, né? Porque existem vários mouses sem fio que são Bluetooth, mas aqueles que conseguem te entregar uma velocidade de resposta competitiva, os mais baratos que você encontra é o G305 e depois eu encontrei aqui o Corsair Qatar Pro Wireless. Ambos possuem uma qualidade excelente, são duas marcas super reconhecidas, precisão excelente também, e ambos estão no preço aí de 200 a 300 reais mais ou menos. E é engraçado porque até a pegada e o formato desses dois são bem semelhantes, né? Eles parecem inclusive o mesmo mouse ali, só que de marcas diferentes. Só a questão de design que muda um pouquinho, mas a pegada é bem parecida. Mas vamos lá, deixa eu te falar o que eu achei aqui do Corsair Qatar Pro Wireless depois de algumas semanas de uso e por que que eu substituí o G305 por esse cara aqui. Quais seriam, né, as vantagens desse cara? Ó, primeira coisa que eu preciso falar é que esse mouse é um mouse sem fio, é um mouse wireless, né? E ele utiliza uma tecnologia semelhante à tecnologia Lightspeed da Logitech. Cada fabricante dá um nome diferente para essa tecnologia. No caso da Corsair, eles chamam de Slipstream. A HyperX tem também um outro nome lá para eles. Mas basicamente é a tecnologia onde o mouse consegue se comunicar de forma sem fio com a sua máquina, né? Seja um computador ou notebook, sem ter nenhum tipo de delay, sem ter nenhum tipo de input lag. E essa é a diferença entre o mouse sem fio gamer para o mouse Bluetooth normal. O Bluetooth tem muito delay, tem muito input lag, é impossível você jogar competitivamente com o mouse Bluetooth, né? Já mouses sem fio que sejam gamers de marcas boas, como o caso da Corsair, o caso da Logitech, você consegue jogar ele sem fio, sem ter nenhum tipo de sintoma contraditório, assim, você não tem nenhum tipo de delay, input lag, a qualidade é como se você estivesse jogando com fio. Mas para isso eles utilizam essa tecnologia que é o Slipstream. O Slipstream vai fazer com que o mouse consiga se comunicar através desse receptor USB que você vai plugar na sua máquina, seja um notebook ou computador. E assim, desde que esse receptor USB, né, não esteja muito longe do mouse, você vai conseguir jogar competitivamente sem problema nenhum, com zero input lag, com menos de 1 milissegundo, ou no máximo 1 milissegundo ali de taxa de resposta, que é equivalente a mouses cabeados, né? Então você não vai perder precisão, alguma coisa assim, por estar no mouse sem fio. Pelo contrário, né, em mouses cabeados você tem o problema do cabo ficar enroscando em vários lugares ali sem querer. Você deixa um copo de água, na hora que você dá aquele puxão no mouse, está mirando o co-op, por exemplo, você acaba derrubando as coisas ali que o cabo acaba enroscando, né? Já o mouse sem fio você não tem esse tipo de problema, já que não tem nenhum fio ali para enroscar, você até tem mais precisão. Para quem me conhece aqui sabe que eu só utilizo mouse sem fio justamente porque eu não consigo mais utilizar mouses cabeados, porque eu sou meio desastrado. E ainda nesse tópico de wireless sem fio, o Corsair Qatar Pro tem uma vantagem em cima do G305, que é o seguinte: o G305 ele só funciona através da tecnologia Lightspeed, que é utilizar esse mouse com um receptor USB. Já o Corsair Qatar Pro aqui, ele utiliza a tecnologia dele, que é o Slipstream, que é via receptor, que é onde você vai ter o máximo de performance dele, mas embaixo do mouse você também tem um seletor, onde ele permite que você consiga utilizá-lo via Bluetooth também. A vantagem do Bluetooth é que, primeiro, você não precisa utilizar o receptor, então é ideal para você, sei lá, parear com o teu smartphone, se você quiser. E o Bluetooth gasta menos bateria, já que tem uma performance menor, né? Em contrapartida, o problema é esse. A performance do Bluetooth é horrível. Você tem ali 5 milissegundos de input lag, então você tem um delay maior na taxa de resposta do mouse. E o polling rate, que é a taxa de atualização do Bluetooth, é bem menor. É 5 vezes menor do que se você utilizar o receptor USB. Então, o Bluetooth é só para quando você não puder realmente utilizar o receptor, ou se você quiser utilizar o receptor
receptor no notebook e de repente parear via Bluetooth em algum outro PC, algum outro dispositivo. O Catharpod tem essa vantagem. Um mouse que tem essa tecnologia da Logitech é o G603, que eu já mostrei aqui no canal. Então o concorrente certinho mesmo pro Catharpod seria o G603 ao invés do G305, mas o 603 está um pouquinho mais caro. Enfim, falando sobre essa característica dele ser sem fio, eu gostei bastante da tecnologia Slipstream. Ele funciona igual o Lightspeed, então não senti muita diferença. Ele funciona tão bom quanto, né? Eu consigo jogar CS competitivamente numa boa e não sinto falta, não sinto necessidade de utilizar um mouse cabeado com esses mouses sem fio aí que tem altas taxas aí de comunicação. Só tem um porém pro modelo aqui da Corsair do Qatar Pro Wireless. Uma vantagem dos mouses da Logitech, tanto o G305 quanto o G603, é que eles vinham junto na caixa um cabo extensor, um cabo USB extensor, né? Porque, como eu falei, como ele funciona sem fio, quanto mais longe você deixa o receptor do mouse, pior vai ficando a comunicação. Eles recomendam que você fique ali a uns 20 centímetros de distância, mais ou menos. O problema é, às vezes teu PC fica embaixo da mesa, no meu caso, né, o notebook fica do outro lado da mesa, então às vezes o receptor vai ficar muito longe do mouse. No caso da Logitech, vinha um cabo extensor, onde permitia que você conseguisse utilizar o receptor mais perto do mouse. Era só você usar esse extensor aí e a outra ponta plugar no seu PC. No caso da Corsair, não veio nenhum tipo de extensor junto, então ou você se vira para comprar por fora, ou senão você vai deixar longe mesmo. Eu, no meu setup que eu utilizo ele, eu deixo plugado no meu notebook e ele fica a mais ou menos uns 80 centímetros de distância. Eu fiz os testes de polling rate e ele continua dando 1 milissegundo, né, de tempo de resposta, 1000 Hz também de polling rate. Então, no meu caso, 80 centímetros, né, tá perfeitamente aceitável. Mas saiba que se por acaso no seu setup o teu PC ficar muito longe do mouse, coisa do tipo, talvez você tenha que comprar um extensor USB por fora, né, sendo que na Logitech já vem junto. Bom, agora falando sobre a precisão desse mouse, né? Hoje em dia não tem muito o que falar sobre precisão de mouses gamers, principalmente de marcas mais conhecidas, porque todos eles já estão numa qualidade muito boa, não tem muito mais o que criticar. Esse cara chega ali a 10.000 DPI no total, lembrando que quanto maior o DPI que você utiliza, talvez mais distorção no sensor você vai sentir, então o ideal é que você não utilize em DPIs muito altos, tipo 10.000, mas ele vai até 10.000 se você quiser. Eu utilizo no DPI 400, eu sou usuário, né, de sense baixo, então eu utilizo o DPI 400 e se eu precisar, aumento a sensibilidade no próprio jogo. O sensor que o Qatar Pro utiliza é, deixa eu só colar aqui, é o PMW3325. Dê uma olhada na internet, é um sensor bastante decente, não tem muitas críticas em relação a ele, então é um sensor padrão que não vai te deixar na mão quando você for jogar. Esse mouse aqui, ele chega a 1000 Hz de polling rate. Eu fiz os testes utilizando o site da Adamantic, que eles agora implementaram ali alguns testes interessantes para você testar seu mouse, esse tipo de coisa. E esses 1000 Hz de polling rate resulta no 1 milissegundo de resposta, né? E sim, você pode diminuir esses Hz, vamos supor que você quer utilizar 500 Hz, 125. Você vai piorar a qualidade da precisão dele, porque você vai aumentar o tempo de resposta, mas você vai melhorar o gasto de energia, né? Então você pode fazer tudo isso via software. No próprio software também tem o modo de economia de energia, se você quiser. E como eu falei, né, esses mouses gamers hoje em dia, eles já atendem muito bem a nossa expectativa, então eu não tive nenhum tipo de problema enquanto eu jogava. Não tem aquele problema de mouses mais baratos, que na hora que você dá o puxão, o mouse vai pra cima, vai pra baixo, esse tipo de coisa. Aqui não, é um sensor bem redondinho pra você que vai jogar. Não senti nenhum problema, mas também não tem nada demais, né, é um sensor honesto, podemos dizer assim. E pessoal, antes da gente continuar com o review, já a gente vai voltar, mas é o seguinte, se você quiser comprar, começar a se interessar aqui pelo Qatar Pro, primeira coisa é que eu vou deixar alguns links aqui na descrição para você dar uma olhada, e segundo, que você pode utilizar a extensão da cuponomia para tentar garantir um pouquinho de desconto e para garantir cashback também na hora que você for comprar teu mouse ou qualquer outra coisa. Essa extensão funciona no seu navegador de internet, seja o Edge, Chrome, Firefox, tanto faz, você instala em seu navegador. E sempre que você for comprar alguma coisa na Amazon, qualquer site, são mais de 2.000 sites compatíveis, né? Você primeiro pode ativar um cashback para poder receber ali uma porcentagem de volta do dinheiro que você gastar. Aí o cashback depende de site para site. E segundo, que o Cuponomia também fornece alguns cupons de desconto, se o site tiver, claro, né? Então, por exemplo, a gente fala muito sobre AliExpress aqui, tem um monte de cupom de desconto aí listado no Cuponomia para você não ter que ficar caçando em grupos, né, procurando no Google e tal. O Cuponomia já junta todos os cupons disponíveis para você tentar economizar um pouquinho no seu pedido. Agora, se você estiver fazendo uma compra por um smartphone, a Cuponomia também tem um aplicativo e pelo aplicativo você também consegue acessar os sites ativando o cashback, e no aplicativo ele também lista quais são os cupons disponíveis para aquele site. Então fica a dica aí, instala essa extensão no seu navegador de internet e também no seu smartphone para poder economizar e garantir cashback nas suas próximas compras, não só do Qatar Pro Wireless, né? E se você quiser começar já com R$5 na sua carteira do Cuponomia, é só começar a utilizar a extensão ou aplicativo através do meu link que está aqui na descrição, fechou? Agora, bora lá, vamos voltar a falar aqui do Corsair Qatar Pro Wireless.
Bom, então a gente já falou aqui sobre a precisão do mouse, né, a funcionalidade dele sem fio, que são as coisas principais de um mouse. Agora vamos falar um pouquinho sobre a sua estrutura e design. Olha, assim como o G305, o Qatar Pro Wireless não vai agradar todo mundo na questão de pegada. É um mouse bem pequeno, ele tem aproximadamente aí 11,5 cm de comprimento, né, e 6,5 cm de largura. Então é um mouse recomendado para quem não tem uma mão tão grande e que utiliza a pegada claw, que é a pegada onde você segura o mouse parecendo uma garra, né, por isso que o nome é claw, que é garra em inglês. Ou senão, se você utiliza a pegada fingertip, que é quando você segura o mouse só utilizando a ponta dos dedos. Se você tem uma mão muito grande ou utiliza a pegada palm, a palm é quando você debruça, né, a mão inteira em cima do mouse, esse mouse vai ser um pouco pequeno para você, e aí eu recomendo você ir para outras opções, como por exemplo o G603, que nós já mostramos aqui no canal. Agora, a vantagem dele ser pequeno é que ele pesa bem pouco. Ele pesa aí 96 gramas já com a pilha, né? E você utiliza ele via pilha, e já com a pilha ele pesa aí 96 gramas. E só como referência, o G305, que eu já achava bastante leve, pesa 99 gramas. Então é um pouquinho mais leve aqui o Corsair Qatar Pro, 4 gramas mais leve. A quantidade de botão que você vai encontrar nele é meio padrão, são 6 botões no total mais o scroll, né, que é o clique esquerdo, clique direito, aí tem os dois cliques laterais, tem um clique do DPI e também tem um clique, né, do meio aqui do scroll, sem contar o scroll em si. Todos eles podem ser remapeados através de um software que você pode instalar chamado IQ, aí daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que faz. E por exemplo, eu não fico trocando DPI toda hora, pra mim eu deixo em 400 e fim, eu nunca mais mudo o DPI, então o botão de DPI eu troquei a função dele para que ele atue como delete, já que eu edito muito vídeo, delete é muito importante para mim. Então você pode fazer o remapeamento da forma que você achar melhor. E assim, eu não tenho muito o que falar sobre os botões, eles não me surpreenderam em nada, mas também não me deixaram faltar nada. Eu não achei nem bom nem ruim, são bons, me atendem bem, eu achei que a posição deles são muito boas, mas é porque eu já estava acostumado com o G305. E se você reparar, ele tem exatamente as mesmas disposições de botões do G305, então meio que eu já estava acostumado. Nada que me chamou atenção, mas também nada me prejudicou, eu diria que é um ponto positivo. Esse mouse é todo de plástico, então apesar de no vídeo pode parecer que a lateral é emborrachada, mas não é. É todo plástico, a lateral tem apenas uma textura, né, para de repente deslizar menos, escorregar menos. E ele é todo preto. Isso é uma coisa que eu gostei, porque agora nesse meu novo setup, esse mouse combinou demais. Meu setup ele tá meio dark ali, tá meio monocromático, né? Então esse mouse preto eu achei que combinou muito mais do que o mouse anterior, que era o G305, que era meio roxo-rosa, né? Então eu gostei bastante da cor mais minimalista desse cara. Inclusive, se você olhar, ele nem tem LED, né? Se você olhar, a propaganda fala que tem LED, só que, cara, é um LED bem discreto aqui no botão do DPI, que só acende se você apertar ele para trocar de DPI, ele só serve para sinalizar qual DPI que está configurada, ou na hora que você vai acionar o Bluetooth dele, ele fica piscando em azul. Então considere que ele não tem LED, o LED dele é só para te notificar, e é uma LED bem pequenininha, que você nem vai perceber. E isso é excelente o mouse sem fio, porque, sinceramente, eu quero que a bateria dele dure mais ao invés que ele fique com RGB ali piscando. Então o fato de não ter LED significa que ele não vai gastar bateria à toa. Falando em bateria, esse mouse ele é movido a pilha, né? Então o compartimento de pilha fica embaixo aqui do apoio da mão, da palma da mão, e ele já vem com essa pilha junto. É uma pilha AA comum, que é aquela pilha normal que você encontra no mercado, a pilha mais comum aqui do Brasil. E inclusive, aqui no buraco onde você encaixa a pilha também tem um slotzinho para você encaixar o receptor. Então, em momentos que você for guardar para viagem, esse tipo de coisa, é fácil você guardar o receptor aqui, você não precisa ficar se preocupando em perder ele, já que tem um compartimento aqui já dentro do mouse. Agora, voltando na pilha, tem gente que, em vez de utilizar essa pilha grandona aqui, que é a pilha 2A, que é um pouco mais pesada, prefere utilizar a pilha palito. E para isso eles fazem uma gambiarrinha, você pode utilizar aqui bombril nas duas pontas ou papel alumínio para preencher o espaço, já que a pilha palito é menor, né? Mas enfim, eu não vejo necessidade disso, eu utilizo a pilha normal mesmo. Se você quiser diminuir um pouquinho o peso, o pessoal utiliza a pilha palito aí para ganhar alguns gramas. Agora sobre a durabilidade, eu estou utilizando ele umas 2 semanas mais ou menos, então tá longe da pilha acabar, mas sinceramente o G305 eu já estava utilizando há alguns meses. Eu já utilizei o G603 por muitos meses também, e cara, eu nunca troquei pilha desses mouses. Eu não utilizo tanto, né, mas essa pilha é a pilha que veio junto, então dura bastante tempo. Eu arriscaria dizer que dura mais ou menos uns 3 meses na minha mão, e isso que eu não fico me importando com economia de energia, não fico mudando as configurações para, né, economizar energia, esse tipo de coisa, eu coloco e esqueço, então vai durar bastante, é uma coisa que você não precisa se preocupar. Então isso é um ponto positivo, porque às vezes, né, você vê, pô, utiliza pilha ainda, parece meio arcaico, só que uma pilha dura muito mais do que aquelas baterias recarregáveis que vem dentro dos mouses, né? Então tem seu ponto positivo, já que a pilha vai durar muito tempo, apesar de que quando acabar você vai ter que comprar outra para substituir.
E bom, para você mudar essa questão de energia, poder mudar remapeamento de botões, DPI e tudo mais, tem um software que é o IQ, que você pode instalar no seu PC, e sinceramente eu achei esse software aí bem fraquinho. No software você consegue remapear o botão, os botões aqui do mouse, mas tem um porém, tá? Não é tão simples quanto em software de outras fabricantes. Não é só você clicar, sei lá, no botão do lado ali e selecionar o que ele vai fazer, porque você só consegue remapear os botões através de macros. Não é muito difícil de criar macros, é só você gravar aquilo que você quer que ele execute. Por exemplo, eu transformei a minha tecla de DPI na tecla delete do meu teclado, mas não vem pré-configurado, meio que você tem que configurar tudo do zero, e para um usuário muito iniciante isso pode ser um pouquinho chatinho. Eu acho que poderia ter um menu onde você conseguisse remapear o botão sem ter que criar macros. Além disso, é possível também mudar os níveis de DPI, assim como a cor de LED associada a cada um deles. Tem uma aba de performance aqui embaixo que basicamente é o painel de controle do Windows. Você pode fazer a mesma coisa no painel do Windows, não é nada demais. Ah, inclusive, nunca marca essa opção aqui de aprimorar a precisão, hein? Isso aqui tenta corrigir a precisão do seu mouse via software e faz com que você perca a precisão ao invés de ganhar. E por último, aqui em configurações, você pode mudar a taxa de polling rate. Aí você pode mudar para, sei lá, 1500, 125, etc. Recomendo deixar em 1000, que é onde ele tem o máximo de performance e 1 milissegundo de resposta. E aqui você pode alternar entre o modo de economia de energia, modo de desempenho, e talvez a função mais interessante do software é você habilitar o medidor de bateria. E aí ele fica um íconezinho lá na sua barra de tarefas indicando quanto de bateria que ainda tem o mouse. Isso faz com que você consiga ver qual que é o nível de bateria ali do seu mouse para que ela não acabe no meio do seu gameplay. Enfim, pessoal, esse aqui é o Corsair Qatar Pro Wireless, é um mouse que eu estou utilizando agora no meu setup principal. Sim, ele conseguiu substituir o G305 por conta desses motivos que eu falei, mas resumindo, são dois motivos, na verdade são três motivos. O primeiro motivo é que ele é tão preciso, ele é tão bom quanto o G305, ele não fica devendo em nada. O segundo motivo é que esse cara tem uma vantagem, que ele funciona tanto via Wi-Fi quanto via Bluetooth, então eu diria que o Corsair Qatar Pro é superior se comparado com o 305. E o terceiro motivo é que ele é todo preto, que eu acho que combina mais com o meu setup atual. O G305 ainda é um excelente mouse, mas para o meu setup atual, que eu mostrei em alguns vídeos atrás, eu acho que o Corsair Qatar Pro vai se encaixar melhor. Bom, eu vou deixar o link dele aqui na descrição, caso você queira comprar ele também. E aí você pode utilizar a extensão da cuponomia, como eu falei no meio do vídeo, né? Para você tentar garimpar alguns cupons de desconto e garantir cashback na sua compra também, para ele sair um pouquinho mais barato. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer coisa, deixa aqui nos comentários e te vejo no próximo vídeo então. Valeu!